Lindezas! Bora testar mais o lançamento da senhorita amada, senhora Vons? Hoje nós vamos testar essa máscara de cílios, tô muito ansiosa nela, vocês sabem que eu sempre venho aqui e elogio ao máximo a linha de máscara de cílios da Avon, porque na minha opinião é uma das melhores linhas da marca, então hoje eu tô ansiosíssima pra testar com vocês mais esse lançamento. Deixa o like, se inscreve no canal, tá bom, minha vida? Sempre venho com lançamentos da senhora Avon por aqui. Sim senhora, a senhora se inscreve, deixa um like bem cheiroso, bem bonito, tá bom? E bora começar essa resenha. Peguei aqui o catálogo, olha só, peguei na campanha 15, porque tá falando mais explicado aqui sobre ele, olha só, olha só. Extensão de cílios agora se faz em casa, com a tecnologia da máscara Legendary Extension, dá para dispensar a extensão feita no salão e aumentar em 50% o tamanho dos seus cílios. Eu não tenho nada, né? Vocês estão vendo aqui, ó, que não tem absolutamente nada de cílios. Extensão fio a fio, com a nova Legendary Extension, é melhor que extensão no salão, por quê? Você aplica em minutos, no salão leva horas. Ó, vamos parar de falar mal de extensão, porque eu faço extensão de cílios. Não prejudica os cílios na hora de remover. Pode ser usado por quem tem olhos sensíveis. E o preço nem se compara. Olha que ele tem uma tecnologia extra-long FX, uma coisa assim. Que é uma fórmula fluida que forma um filme ao redor de cada fio, selando e prolongando o tamanho real dos seus cílios. O aplicador Prolong, design exclusivo que proporciona efeito preciso e definição. Cerdas espaçadas que garante fios mais espessos e volumosos. Até nos cílios mais difíceis de alcançar. A nova realidade aumentada dos seus cílios tem efeito 3D, 50% mais longos, mais 3 vezes mais volume e definição. Não borra, não desbota e não forma grumos ao longo do dia. Oftalmologicamente testado, indicado para quem usa lentes de contato. Olha só, gente. Fácil de remover, adequado para olhos sensíveis. Ele está saindo por R$ 44,99. Ô, Avon, o precinho não tá tudo isso não, tá, minha amiga? Você botou aqui, ó, e o preço nem se compara. Comparo sim, tá? Comparo sim. Bem, vamos testar, né, amiga? Vamos testar. Gente, meu nariz tá numa coceira. Mas numa coceira, eu passei... Até saiu, ó, do meu nariz. Eu passei corretivo e trouxe um pouquinho pra cá. Nossa, tá coçando demais. Vamos abrir a nossa linda, a nossa estrela desta noite. Vamos abrir. Eu amo as máscaras da Avon, gente. Eu amo a outra linha dessa, aquela que é toda pretinha. A gente, essa embalagem tá linda. Olha que embalagem linda, rosé. Ai, a tampa é rosé gold. Ela é toda rosé gold. Muito maravilhosa. Avon Legendary Extension Máscara. Fala que ela... Máscara de alongamento instantâneo para cílios. Preto. Não é prova d'água, não é nada. Vamos ver o pincel dele. Ai, já amei, já amei! Olha, bem fininho, igual os meus cílios amam. Ai, gente. Vou pegar um espelhinho aqui pra ficar mais fácil na hora de passar ela. O nariz não para de coçar. Tô ansiosa, tô. Mas sabemos que máscara boa é máscara velha, né, gente? Aquela máscara tá mais grossinha, né? Mas vamos lá, vamos testar. Vou começar primeiro nesse olho aqui, depois eu faço nesse, tá? Vamos lá. Ó, vou puxando assim. Na verdade, eu gosto de passar a máscara de cílios assim, ó. Peraí. Levantar aqui a pálpebra, ó, e piscando e fazendo um zigue-zague, ó. Vai piscando. Aqui a primeira camadinha, tá? Olha esse buraco que eu tenho bem aqui no meio, gente. É o que isso? E eu não faço extensão de cílios em mim, não. Eu não faço lugar nenhum, né? Porque eu não conheço alguém de confiança. Não sei o que é essa falha aí. Ó, primeira camada. Olha. É que eu não tenho cílios mesmo, tá? Precisa desses buracos aqui. Mas quem tem uns cílios bem certinho, ia ficar bonito, hein? Vou colocar embaixo também. Gente, meu Deus, não para de coçar! Vou colocar aqui embaixo, ó. Eu amo cílios aqui embaixo. Ó, eu amo máscara de cílios aqui embaixo. Acho que fica tão bonitinho, fica bem bonequinha. Gente, ele é muito fácil de aplicar, sabe? Ai, eu amo essas máscaras mais fininhas. O meu tipo de cílios, ele é fantástico. Olha só, uma camadinha só, a diferença de um olho para outro. Olha que isso aqui tá toda despengada, hein, ó. Tá faltando uns cílios aqui. Eu não sei se tá trocando, né, se tá crescendo, que a gente tem nossa fase de crescimento, que cai, depois nasce. Eu acho que deve ser isso, que tem esse buraco bem aqui, ó. Esquisito, né? Olha lá, só dá esse buraco aqui no meio. Ó. Deixa eu fazer um pouquinho pra cá. Olha isso, gente, só com uma camada, como já ficou bonitinho. Eu não tinha. Olha aqui, gente, parece que eu tô pelada. Não tenho cílios, mas olha aqui. Como ficou bonito com uma camada. Eu não voltei no frasco. Ó. Pra mim já tá bom. Pra mim, uma camadinha tá boa, olha só. Olha, gente, a diferença. Amei. Apaixonada. Olha, resolveu o meu problema essa única camada. Olha aqui. A diferença. A diferença. Vocês estão vendo aí, né? Ó, ainda com o mesmo pincel, vi mais uma vezinha, por quê? Ele dá uma leve secadinha, né? A gente vai voltando, ó. Ele vai preenchendo mais. Ele realmente não fica aqueles grumos, sabe? Olha. Esse buraco aqui no meu cílio tá de parabéns, viu? Tá. Espero que ele cresça. Olha, gente, com uma camada eu não voltei lá no frasco. Mulher, que lindo que ficou meus cílios. Olha isso. Vou colocar no outro, ó. Agora eu vou voltar aqui. Voltei. E vou fazer aqui no outro olho, né? Vamos lá. Esse daqui já é mais preenchidinho, esse meu cílios daqui. Eu gosto mais desse lado. Eu comecei pelo outro, porque o outro é problemático, né? E eu queria ver como é que ia se sair. Ó. Mas esse olho aqui, ele é mais certinho. Ó. Levanta a pálpebra. Aliás, eu levanto, né? Eu faço assim. Eu levanto e vou piscando assim, ó. Fazendo zigue-zague. Eita, caguei. Sem espelho, né, amor? E sem espelho não dá. Gente, eu tô apaixonada nessa máscara. Deu muito certo no meu tipo de cílios, que é todo bagaçado. Eu não tenho, né? A verdade é essa. Não tenho cílios. Ó. Vou passar um pouquinho embaixo, igual eu fiz no outro lado. Ai! Tô querendo o olho, velho. Gente, ele é muito fácil pra pegar os cílios de baixo. E é pra passar, viu? É pra passar nos cílios de baixo, senhora. Ó. Ai, gente, eu amei essa máscara. Olha, fica muito fácil. É muito fácil de... Mulher, escoçando. É muito fácil de curvar os meus cílios, que é todo cagado. Vamos comentando aí o que vocês estão achando, gente. Ó, criou, nasceu os cílios aqui de onde não tinha. Uma camadinha só. Que coisa linda, hein? Ó, o que vocês acharam? Eu amei. Tem um cotonete aqui. Vou tentar limpar esse que sujou aqui em cima, ó. Vamos ver se ele já secou, né? Aí secou, ó. Saiu com facilidade, não manchou nada. Vão comentando o que vocês acharam, gente. Uma camadinha só. Eu não vou passar outra aqui porque vai engrumar tudo, tá? Pra mim tá bom uma só. Porque olha só como já preencheu bem. Ó, tô tentando separar mais aqui. Mas eu já amei, assim. E vocês já tem essa máscara em casa? Vocês compraram dela? Comenta aí se você já tem, se já testou, o que vocês acharam. Eu tô apaixonada. Eu amo máscara de cílios, né? Então, tô apaixonada! E você, minha amiga? O que vocês acharam? Eu só não gostei muito do preço, gente. Ah, eu achei um pouco caro, sim. Não vou mentir, não. Porque o outro pretinho, ele é um pouco mais barato, né? Eu não vi tanta diferença do preto, não. Os dois têm as cerdas finas também, né? Mais fininhas. Essa aqui, embora essa daqui é mais fina que ele. Mas assim, no meus cílios, eles deram praticamente a mesma proposta, sabe? Então eu achei o preço um pouquinho salgado, sim, senhora Von. Eu achei. Mas olha, valeu. Valeu, porque ficou bom. Olha só, eu não tinha nada de cílios. Brotou cílios onde não tinha. Aprovadíssimo, na minha opinião. Depois que eu chegar da igreja, eu vou tomar um banho, vou lavar. Eu gosto daquelas máscaras de cílios que saem no chuveiro. A da Nina é assim. A da Nina, ela não craqueia, ela não faz nada. Aí quando ela fica úmida, você faz assim, sai inteira na sua mão. Então eu gosto de máscaras assim, né? Esse daqui fala que ele é fácil de remover. Então esperemos, né, que seja realmente. Comenta aí se você gostou dos meus cílios. Será que ele tem efeito de alongamento mesmo? Eu acho que não, porque alongamento fica mais bonito, tá bom? Comenta o que vocês acharam, se vocês gostaram, se vocês já têm, se vocês indicam, tá bom, minha vida? Você que tem um olhinho sensível, eu não tenho, mas se você tem, comenta aí se irritou, se não irritou, se ele realmente cumpre o que promete, tá bom, minha coisa linda? Vai lá no meu Instagram, que eu vou postar um vídeo rapidinho dele por lá também, então vai lá fazer uma visitinha, tá bom? Um beijo nesse coração, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, e a gente se encontra no próximo, tá aqui ó, me achando. Beijo e até lá!